Deus do céu. Vergonha que eu tô passando aqui. Vergonha, isso é uma vergonha. Aí, um pouco de dignidade, mostrando que eu sei jogar. Ah, meu Deus. E aí, galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!